Eu preciso da senhora pela última vez. Eu sabia que você ia voltar. Ainda não, mas agora sei que ele está vivo. Oh, não, o verdadeiro monstro é essa ilha. Você deve saber, minha jovem, que esta noite é uma noite especial. Quando... Primeiro vou tentar salvar o meu corpo. Mas não consigo encontrar uma saída desse lugar. Eu não sei como isso aconteceu. Posso lhe perguntar uma última coisa? Vá em frente. Seu filho Bed, alguma vez lhe falou sobre... Digo, alguma vez ele lhe falou que tinha uma filha? Ou por nada. Por nada mesmo. Não se preocupe. Eu o trarei de volta para a senhora. Não se preocupe. Não, você não deve fazer isso. Eu sei que você tem uma estatueta. Ainda faltam 6. Eu não entendo por que o senhor não fez nada antes. Eu sou apenas um homem. Você não tem ideia do que esse ritual é para mim. O senhor sabe que eu quero ajudar. Se eu morrer, pelo menos será por uma boa causa. Vá ao forte.
Lá é o verdadeiro lugar dos Morton.